Hoje bora mexer na bichona. Olha ela aí. Essa bicha tá o seguinte, tá batendo mais do que coração do ladrão. Vamos ligar ela. Esse barulho aí. Nós vamos atrás dele aí agora. Vamos olhar o que é. Vamos começar desmontando aqui as carenagens dela. Tirar as carenagens dela aqui. Eu já até comecei, né? Vou arrancar tanque e vou botar no cabeçote, né? Que ficar logo alguma coisa no cabeçote. Vamos ver, eu tô achando que tem um rolamento roncando aí. Oi. Bom, vamos lá, vamos desmontar aqui o cabeçote da bicha. Aí vamos ver o que é, tá rolando. Aí eu tirei aqui a injeção dela. Tirei aqui alguns componentes. Vamos aqui pro claro aqui pra nós mostrar como é que tá aqui. Essa bicha tá falhando que só a porra. Nós vamos trocar aqui esse bomba de combustível. E essa pecinha aqui, ó. Troca essa bicha aqui, ó. Vamos trocar essa pecinha e vamos dar uma limpeza aqui dentro. Aqui tá maior. Não disse, vamos escovar ela todinha. Vamos tirar o bico tá aqui, vamos dar uma limpeza. Pra ver como é que vai ficar. Ela vai melhorar muito, viu? E vamos abrir o cabeçote da bichinha agora. Mas vamos pedir a Deus que ele se idolatria. Bora lá, vamos dar continuidade no vídeo, viu? Eu quero subir. Eu já soltei aqui, tirei a tampa do cabeçote. Eu quero uma casa já soltei os parafusos, que é os prisioneiros, liberei aqui o acionador. Eu quero dinheiro, então quem é que sobe no altar do coração? Tirar aqui a corrente. A cobiça, o dinheiro, a idolatria. Isso é idolatria. Valorizar, superestimar. Valorizar, superestimar, priorizar. Aqui é o comando. Algo na nossa vida. Aqui é o comando dela. Pelo dinheiro se mata, pelo dinheiro se faz guerra, pelo dinheiro se rouba. O comando aparentemente não tá ruim, tá bom, não tem folga. E tem uma folguinha aqui de lado, mas é coisinha pouca. Tirando aqui esse niveladorzinho que ele tem seguro aí. Dando um jeitinho nele aqui, fica justinho. Enrolamento da água.